A paz do Senhor Jesus, tenho algo de Deus para te entregar nesse momento. Gênesis capítulo 41, versículo 42. A palavra do Senhor vai dizer que Faraó tirou o anel do dedo dele e colocou no dedo de José. E pediu que mudasse as vestes de José. E isso estava acontecendo porque não se tratava mais daquele José que estava na prisão, mas se tratava do José que estava recebendo. Eita Deus! Houve ali uma entrega. Faraó entrega para José. E aquela entrega é a entrega do comando de toda a terra do Egito. Aquela entrega é a entrega, eita Deus de mistério, daquela honra, daquele cargo para José. Enquanto eu meditava, irmãos, nessa palavra, Deus bradava hoje aqui a resposta que tu está esperando. E Deus falava aqui comigo: vai haver uma entrega da minha parte, meu Deus. E essa entrega da minha parte que vai acontecer vai mudar, meu Deus, vai mudar quem alguém é dentro de um lugar. Vai haver uma entrega de Deus em tua vida. Tem algo que Deus vai te entregar. Tem algo que tu vai receber. E isso vai mudar a tua condição dentro de um lugar. Isso vai trazer honra para a tua vida. Isso vai, eita Deus, te exaltar dentro de um lugar onde tu estás sendo humilhado, humilhada. E isso vai trazer sobre a tua vida um novo tempo. Vai mudar até as tuas vestes, meu Deus. Até as tuas vestes vão ser mudadas. As vestes de José foram mudadas, trocadas por vestes de quem estava na condição de prisioneiro e presidiário, para vestes de quem estava na posição de honra. Quem olhasse para José, vestido com aquelas roupas de linho fino, nem acreditaria que ele era o mesmo que estava há pouco tempo na prisão. E Deus falava aqui comigo que tem gente aí que nem vai te reconhecer. Deus falava aqui comigo, tem situação aí em tua vida, é uma situação que Deus vai mudar completamente. Eu não sei o que é que tu quer receber, mas tem um negócio aí que chegou o tempo de Deus te entregar. Chegou o tempo aí de Deus concretizar, meu Deus, o recebimento da tua vida. O recebimento da tua vida vai acontecer agora. Eu não sei o que é que tu está esperando já há tantos dias receber. Eu não sei o que é que tu está aguardando já aí há tanto tempo chegar na tua mão. Só que Deus te trouxe aqui hoje para te dizer que chegou, meu Deus, chegou o tempo do Senhor te entregar esse negócio. Chegou o tempo do Senhor fazer esse negócio em tua vida. Chegou o tempo de tu receber o que tu está aguardando, meu Deus, aguardando. Chegou o tempo de tu receber de Deus algo que tu tem pagado preço para receber. Chegou o tempo de tu receber a honra que tu tem lutado todo esse tempo para receber. Eita, Deus de mistério. Eu vejo tu buscando por algo. Eu vejo tu em uma espera por algo. E eu vejo, eita Deus, tu saindo desse tempo de espera. Tu saindo desse tempo de busca. Porque tem um negócio aí em tua vida. Eita Deus de mistério, que chegou o tempo do Senhor mudar. Deus manda te dizer assim aí: eu vou mudar esse. Eita Deus, essa situação que tu já tá esperando há um certo tempo que seja mudada. Deus vai, eita Deus, te entregar um negócio aí. Eu vejo tu sendo honrada, honrado dentro de um lugar.
Onde pessoas vão ficar sem entender o que aconteceu. Mas Deus me revelou aqui que com isso, Deus vai realizar um grande sonho em tua vida. Um grande sonho. Deus mostrou aqui um sonho sendo realizado. Através de uma entrega de Deus. Através de um recebimento em tua vida. Porque eu vejo que tem um negócio aí que é o teu sonho. Tem um negócio aí que, eita Deus, que é o desejo do teu coração. Tem um negócio aí que tu pede todos os dias por isso. E sabe o que Deus me revelou aqui? Tu sendo respeitado, respeitada dentro de um lugar. Deus vai mudar o teu status aí. Tu vai ser respeitado, meu Deus. O teu nome vai ser respeitado. Dentro de um cenário. Que ninguém está dando nada por você. Eita Deus. O processo, eita Deus, trouxe desonra para a tua vida. Eu vejo que a tua honra foi ferida por causa desse processo. Ei, olha aqui para mim. O processo tinha ferido a honra de José. Por causa do processo que José teve que passar, ele estava na prisão. Naquela sociedade, José era um prisioneiro. Naquela sociedade, José era uma pessoa sem valor. Por causa do que o processo tinha causado para ele. Tu tá entendendo? Mas um de repente de Deus. Porque isso acontece no de repente. Um de repente de Deus. Muda, meu Deus, o status de José. Faz José ter que se vestir de forma diferente. E faz José ir administrar, meu Deus, administrar. Os 7 anos de fartura que tinha chegado sobre aquela terra. E aqueles 7 anos de fartura, Faraó entrega para José. Tá entendendo que houve uma entrega, que houve um recebimento. Deus manda dizer para ti assim, eita Deus de mistério, vai haver uma entrega da minha parte para você, vai haver um recebimento, ei, começa tu a se alegrar para receber esse negócio, começa tu a se alegrar porque tu vai administrar aquilo que vou eu te entregar, meu Deus. José, ele administra aquilo que Faraó entrega para ele. E o que Faraó entrega para ele não é coisa pequena, não. Se trata de toda a terra do Egito. Se trata de toda a riqueza, de toda a fartura que a terra ia produzir naquela... Eita, Deus, naquele tempo, naquela fase. Deus manda dizer para ti que o que ele vai colocar na tua mão para tu administrar. Eita, Deus, não é coisa pequena, é coisa grande. Eita, Deus. É coisa que vai mudar as tuas vestes. É coisa que vai mudar o teu status. É coisa que vai fazer o teu nome ser respeitado. Ei, o nome de José não era respeitado naquela sociedade. Porque ele estava em uma condição, eita Deus, social desfavorável. Mas Deus muda a condição social dele. Eita Deus, ei, embora o processo tenha te deixado em uma condição social desfavorável. Onde tu perdeu o respeito, onde tu perdeu a honra, onde tu perdeu, eita Deus de mistério, onde tu perdeu muita coisa aí dentro desse lugar, porque tu se sente na humilhação, tu se sente na vergonha, tu se sente no fracasso, não é bem assim? Ei, Deus manda te dizer assim hoje, vou eu mudar com o que vou eu te entregar. Eita Deus de mistério, essa condição em tua vida não vai durar não. É isso mesmo. Essa condição em tua vida não vai durar. Olha aqui para mim. Quem era José naquela sociedade? Quem era José naquele lugar? E olha como Deus muda rapidamente, meu Deus. Houve um reboliço dentro do palácio. E esse reboliço gera, eita Deus, honra para a vida de José. Esse reboliço gera honra. A honra que ia realizar o sonho da vida dele, meu Deus. A honra que ia realizar aquilo que José, eita Deus, estava esperando se cumprir na vida dele. Tu tá entendendo? Deus manda dizer para ti assim hoje. Vai haver um reboliço da minha parte.
E nesse reboliço que vai haver, vou eu te entregar. Eita, Deus de mistério! Nesse reboliço que vai haver, vou eu te entregar um negócio aí. E o que vou eu te entregar vai trazer honra sobre a tua vida. O que vou eu te entregar vai trazer honra aí dentro desse lugar, aí dentro desse cenário que tu se encontra, que está sendo o cenário da tua frustração, que está sendo o cenário da tua decepção, que está sendo o cenário da tua desonra. Digo eu para ti, ainda sou o Deus que muda o cenário. Eita, Deus do mistério. Eu vejo Deus enchendo. Eita, Deus. O teu guarda-roupa de vestes novas. Tu vai ter que se vestir de forma diferente, porque o teu status vai ser outro. Eita, Deus. Tu vai ter que se vestir de vestes novas. Porque será necessário. O que Deus faz na vida de José, se faz necessário José mudar as vestes. Porque a mudança social foi muito grande. Não cabia mais ele continuar se vestindo daquele jeito. E Deus falava aqui comigo: filha, diga para alguém que o que vou eu entregar vai trazer uma mudança social grande. Meu Deus, vai trazer uma mudança social grande. Deus está falando aqui com gente que a tua promessa, a promessa que tu carrega, não é pequena, não. Não é pequena. A promessa que José carregava não era pequena. Eita, Deus, não era pequena. Tu entende por que é que tu tá enfrentando tanta luta? Tu entende por que é que tu... Eita, Deus, que tanta gente está se levantando aí dentro desse lugar. Porque a promessa que tu carrega não é pequena. E o que Deus vai colocar na tua mão para administrar também não é pequeno. É por isso que tudo isso... Eita, Deus, olha aqui para mim. Por que foi que José foi humilhado, afrontado, vendido, rejeitado, abandonado? Porque o que ele carregava não era pequeno, não. O que estava para se cumprir na vida dele era tão grande que já gerava inveja. Eita, Deus. Tem momentos que tu diz assim: eu não sei o porquê de tanta inveja. Eu não sei o porquê de tanta perseguição. Eu não sei o porquê de tanta luta. Eu não sei o porquê de tanta aflição. Deus manda te dizer assim: ei, por causa do que tu carrega. Eita, Deus. Tu não consegue enxergar, mas já tem gente enxergando. Tá entendendo? Muitas das vezes, o inimigo, ele consegue enxergar antes mesmo de você. E tem gente que se sente, eita Deus, se sente inseguro com a tua presença. Tem gente que sente, eita Deus, embora não saiba o que tu carrega, mas sente. Sente que Deus te deu competência para muita coisa aí. Sente que Deus te deu competência para administrar, eita Deus, muita coisa aí. Tu tá entendendo? Talvez tu se sinta incompetente. Mas Deus derramou sobre a tua vida uma competência que nem tu sabe que tem. Eita, Deus de mistério. Deus te diz assim hoje: ei, quem está te vendo, eita Deus, nesse aprisionamento, quem está te vendo aprisionado, quem está te vendo, eita Deus, desfavorecido, quem está te vendo humilhado, rejeitado dentro de um lugar, vai ter que ver, meu Deus, vai ter que ver o nível ao qual vou eu te colocar. Meu Deus, vaso, o que está para se concretizar na tua vida vai mudar completamente a tua história. Deus só permitiu que tu lutasse tanto como tu tá lutando, para tu ter condições psicológicas, condições emocionais e condições espirituais de administrar o que ele vai te dar. Porque o que ele vai te dar não é coisa pequena. O que ele vai te dar é coisa grande. Eita, Deus de mistério. Deus manda te dizer assim: ei, não se entristeça mais e não se perturbe mais
com esse negócio que está acontecendo no momento presente. Meu Deus. Porque o que vou eu fazer é maior do que os motivos que tu tem para se preocupar com isso. Eita, Deus. O que vou eu fazer é maior do que os motivos que tu tem para se perturbar com isso. Tu tá entendendo? Tu tá entendendo que tu está se perturbando com coisinhas pequenas demais. Com coisas que não vale a pena, porque Deus vai mudar. Porque Deus vai, eita, Deus, resolver essas coisas aí que está perturbando o teu coração. Deus manda dizer para ti que ele vai resolver. Eita, Deus de mistério, levanta a tua mão e me deixa profetizar sobre a tua vida. Que a tua condição, eita Deus, social, dentro de um lugar, está sendo mudada hoje. Eita Deus. E o que Deus está fazendo hoje, eita Deus, vai mudar completamente a tua forma de viver. Tem um tempo novo chegando sobre a tua vida. Tem um tempo novo chegando sobre a tua casa. Eita, Deus de mistério. Tu vai ser chamado. Eita, Deus, tu vai ser chamado. Deus me revelou que existirá um chamado. Eu não sei o que é que tu precisa ouvir. Eu não sei o que é que precisam te dizer. Eu não sei o que é que precisam liberar sobre a tua vida. Eita, Deus. Mas tem um negócio aí pra acontecer. E nesse negócio que vai acontecer, tu vai receber. Eita, Deus. E nesse negócio que vai acontecer, Deus vai te entregar. Eita, Deus de mistério. Deus vai te entregar algo que vai gerar mudança. Deus vai te entregar algo que vai gerar uma transformação. Tu está aí do outro lado, talvez tu está dizendo, meu Deus. Eu olho para mim e eu nem me reconheço mais. Sabe? A mudança de quem eu era antes e quem eu estou agora. Tanta coisa se desconstruiu em minha vida. Tanta coisa foi perdida em minha vida. Tanta coisa eu tive que passar. E agora eu olho para mim e eu me vejo impotente, impotente diante de uma situação que eu não posso mais mudar. Eu vejo que tu olha para uma situação da tua vida e tem coisas aí que tu não dá mais conta de mudar. Tem coisas aí que tu até quer mudar, mas tu não dá mais conta. Por causa do que o processo causou. Por causa do que tu teve que enfrentar aí. Só que, eita Deus. O que Deus vai te entregar. Vai, eita Deus, mudar esse negócio. O que Deus vai te entregar. Vai mudar a condição das coisas aí. Eu vejo tu partindo para um novo tempo. Deus está te tirando de um aprisionamento, meu Deus. E te levando para um tempo de recebimento. Para um tempo de mudança de vida. Para um tempo onde tu vai, eita Deus de mistério, tomar posse do que Deus te prometeu. E um sonho muito grande em tua vida será concretizado aí dentro desse lugar. Tu pensou que nunca ia poder concretizar esse sonho. Tu pensou que nunca ia poder realizar esse sonho. É o sonho da tua vida. Está mais perto do que nunca, vaso. Se tu soubesse o que está por vir sobre a tua vida, já era para tu, eita Deus, começar a agradecer. Já era para tu começar a se alegrar. Um sonho muito grande está para ser concretizado aí. Um sonho muito grande está para ser vivido aí. E Deus manda te dizer assim, ei, é a minha mão que está fazendo. É a minha mão que está mudando. É a minha mão que está transformando. Digo eu para ti, alegra o teu coração, porque tu vai receber. Eita Deus. Alegra o teu coração, porque vou eu te entregar. Eita Deus de mistério, algo que vai mudar a tua vida. Algo que vai mudar a tua história. Algo que vai mudar o teu status. Algo que vai, eita Deus, te fazer viver o sonho que tu pediu para viver. É tempo de concretização. E Deus manda te dizer, te prepara. Porque os próximos dias são dias de muita alegria da parte de Deus sobre a tua vida. Amém? As mãos chegaram até o fim do vídeo. Não esquece de colocar aí abaixo nos comentários o teu pedido de oração.
Saiba que toda meia-noite aqui na minha casa tem clamor. E esse clamor é onde nós apresentamos a Deus os irmãos que nos pedem por oração nos comentários dos vídeos. Então não esquece, deixa aí abaixo nos comentários o teu nome, o nome da tua família, para que vocês possam ser alcançados através do nosso clamor. Amém? Deus te abençoe.